intuito de debater questões relacionadas à propriedade intelectual, à sua importância e à sua relação com a universidade, o Núcleo de Inovação Tecnológica da UFES realizou a palestra intitulada Tópicos e Aspectos Gerais da Propriedade Intelectual. A exposição foi realizada pela doutora Maria Cristina Nobre, advogada com experiência generalista nas áreas de direito civil e empresarial. O que é que uma pessoa pode chegar e registrar como propriedade intelectual? Bem, seria uma marca, né, de uma empresa, seria a própria invenção, você tem um novo processo produtivo que melhore a fabricação de uma máquina. Então, é atividade inventiva ou também atividade artística, é uma obra de arte, é uma escultura. Entende-se propriedade intelectual o resultado da criação da mente humana. Desde o século XV, alguns artistas já se preocupavam em registrar suas obras através de elementos enigmáticos que iriam compor a criação, como, por exemplo, a Mona Lisa, de Leonardo da Vinci. Nos dias atuais, a Lei 9610 da Constituição Federal de 1988 garante os direitos que o autor pode adquirir sobre suas obras, desde que estas sejam realizadas ou materializadas. A propriedade intelectual atualmente é um bem que nós temos que preservar. É um bem mundialmente preservado. Então, a importância de discutir isso é fomentar o quê? A importância que isso vai ter para a atividade econômica do nosso próprio país, porque vai incentivar os inventores, os criadores de obras artísticas, científicas, para o quê? Para eles saberem que essa discussão está sendo feita e que há proteção nisso. Vai reverter em benefício tanto econômico, tanto para o país, beneficiando também o consumo, porque vai ter um respaldo maior na diferenciação dos produtos e das obras a serem expostas ao público.